Mia, se você tá lendo isso, significa que você tá tentando me encontrar. Ah, óbvio que não ia ser tão fácil, né? Mas existem perguntas que nunca deveriam ser respondidas, filha. Eu tô indo pra um lugar que não existe. Agente Calisto Bessat, tô concluindo a minha investigação inicial da família Stra. É, chegamos. Parece que foi aqui mesmo que um monte de agente da Ordem desapareceu. Eles praticamente viviam numa bolha com suas próprias leis em uma espécie de culto bizarro ao medo. Pelo que você tá me falando, eu não sei se eles morreram mesmo. Acho que eles se fuderam bem mais que isso. Não que eles já não fossem malucos, mas eles se tornaram ainda mais obcecados e alucinados depois de um evento específico que eles chamavam de Surgimento do Desassombrado. Maior medo de todos, Veríssimo.